Regiane, meu nome, né? Para falar com vocês que assim, é possível começar um comércio do zero? Sim, quando a gente tem foco. Outra coisa, assim, para vocês que estão iniciando, que não sabem por onde começar. Quando eu comecei, eu não conhecia nem Lauriane nem Roberto. No meu primeiro comércio, que faliu. Então, no meu segundo comércio, foi com a ajuda de Lauriane que eu consegui me levantar, né? Todos os passos dela, vende, repõe. Os passos do Roberto também, que tem pouco tempo que eu conheço o canal dele, mas também já aprendi muita coisa. Assim, dei uma reformada toda aqui, uma mudança aqui no meu comércio, pela questão da organização dos produtos, porque isso faz vender mais. Aí então eu decidi mudar a arrumação e realmente vende mais, porque fica bem melhor à vista. E aquele negócio, como ele fala, faça o básico bem feito, por mais que você seja menor, a diferença será maior perante ao seu concorrente, por mais que ele seja maior. Então não desistam, é possível. Beijão. Olá, bom dia. Eu estou aqui para falar com vocês que é possível a gente começar do zero. Quando temos força de vontade, foco e fé, como sempre falei nos outros vídeos, é possível. Eu comecei, estou aqui, quem me dá meu sustento. Meu mercadinho é o amor da minha vida. Depois de meus filhos, né? Primeiro lugar, Deus, minha família. E depois ele, que se Deus me deu, eu tenho que cuidar. Tenho que cuidar para não perder, porque eu moro aqui no fundo, meu comércio fica aqui na frente. E é quem me dá meu salário, porque eu já tenho já um tempinho que eu não trabalho para ninguém, para mim mesma. E vamos lá conhecer ele. Aí aqui eu trabalho com um pouquinho de cada coisa, né, gente? A gente é pequeno e é como assim tem um mix, uma coisa barata, uma coisa mais cara, que aí a gente consegue agregar todos os públicos, certo? E assim eu só trabalho numa vista, eu compro e reinvisto. E esse aqui é o mini preço do trabalho. Gente, muito obrigada aí por todos os comentários no vídeo. Esse é o último vídeo, né? Muito obrigada. Fique com Deus. Os dois ganhadores aí, parabéns, tá? Beijão. Regiane, Bahia, Feira de São Paulo.